Não se esqueça de deixar seu like, se inscreva e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos. Vamos falar de uma grande oportunidade de negócio. Olá, sejam bem-vindos. Estamos aqui no Tocantins, Vale do Araguaia. Região esta de chuvas 2.000 a 2.200 milímetros ano. Uma região com grandes possibilidades de safrinha excelente. Município próspero, boa logística, fazenda para vender mesmo. Vender muito rápido. Corra e agende a sua visita. Esta região é privilegiada. Nós estamos em transição bioma cerrado para bioma amazônico. Estamos no Tocantins com a chuva do Pará. Uma fazenda de dupla aptidão, porém com vegetação de toda a área em cerrado nativo. Excelente para pecuária, muito boa também para agricultura. Fazenda composta por três matrículas, duas delas juntas à terceira matrícula, ficando distante uma da outra 5 km, reforçando área total em cerrado nativo, vegetação muito fácil de trabalhar. Uma fazenda de 2.300 hectares, com aproveitamento de 52%, levantamento preciso. Área de aproveitamento para agricultura, 1.100 hectares em 8 talhões. Baixão, aproximadamente 200 hectares, margeando o rio, com capim verde o ano todo. Esta é a grande vantagem desse baixão. Trata-se de uma fazenda com topografia ondulada e partes planas, bem planas, 500 hectares e mais 600 hectares com possibilidade em 7 talhões. Excelente para a agricultura. Argila de 30 a 40%. Cerrado muito fácil de fazer, muito fácil mesmo, vegetação muito rala, mas grande capacidade produtiva essa terra. Altitude 250 metros. Tipo de solo, terra vermelha macia, terra amarela argilosa, com partes em índice de cascalinho chuminho, em apenas algumas partes. Recursos hídricos, córregos, nascentes e rio perene com um bom volume de água. Benfeitorias, toda cercada em seu perímetro e ponto de energia elétrica. Documentação 100% regularizada. Condições de pagamento 50% de entrada e o saldo em até 3 anos corrigidos com algum indexador. Região já presente a lavoura de soja. A 1.000 metros temos lavoura de soja. A 10 km do asfalto. Muito boa área. Preço igual não há. Esta é a grande oportunidade do segundo semestre. No Vale do Araguaia, a R$ 9.000 o hectare, terra bruta. Mais terra de plantio de soja, 52% de aproveitamento. Esse preço não há. Safra e safrinha no Vale do Araguaia, esta é a única oportunidade que temos. Caro amigo, você que está no Tocantins, Maranhão, Pará, Mato Grosso do Sul, nós te convidamos. Traga o seu imóvel para nós vendermos. Nós temos potenciais compradores. Aqui estão os números que você pode entrar em contato conosco. Ligue já, não perca tempo. Nós vamos vender a sua fazenda. O melhor potencial de compradores está na Luiz Pereira.